A segurança e a facilidade no uso fazem da boa e velha poupança o tipo de investimento mais comum no Brasil. E com quem já passou dos 60 anos, essa senhora conhecida também faz muito sucesso. Foi o que revelou um levantamento realizado pelo SPC. Mais de 45% dos idosos que responderam à pesquisa utilizam a poupança como investimento. A característica da pessoa idosa é que ela tem uma característica de poupar. Ela já tem mais facilidade para poupar, ela se organiza para fazer guardar um pouquinho do dinheiro que ela tem. Por isso, ele consegue fazer alguma poupança. E você chega em qualquer banco, qualquer agência bancária, você consegue abrir uma conta poupança. Então, por isso que eles procuram ela. A poupança é o tipo de investimento mais conhecido pelos brasileiros e, por isso, é o mais procurado. Mas isso não quer dizer que seja o mais eficiente. Na verdade, a porcentagem de rendimento é a mais baixa entre as aplicações, principalmente quando a inflação está alta. Hoje, você abre uma caderneta de poupança com qualquer valor, certo? E a mesma coisa, você com R$ 30,00, você começa a fazer investimento no Tesouro Direto. Você pode fazer isso até por telefone. Você pega com, hoje todo mundo tem acesso à internet, tem um smartphone, vai para o Google e bota Tesouro Direto. Aparece uma corretora. O interessante é que você procure ver corretoras que dê uma certa garantia. Poupar em tempos de crise como o que vivemos é difícil. A conta não fecha, né? Mas é preciso guardar alguma coisa. Segundo o economista, o segredo é planejamento. Aí dá até para pagar as contas e aplicar um pouquinho do salário. Se você é uma pessoa só, fica fácil, é só você tomar a sua decisão. Mas se você tem a família, você discute em família. E a família vai decidir como vão fazer para distribuir os recursos que tem. De forma que é possível você pagar a conta, é possível você poupar e é possível você consumir. Dependendo do seu nível de renda, você vai ter consumo maior, consumo menor, mas tudo é possível. Nada é impossível desde que você planeje sua ação. É importante que isso seja planejado. Você acabou de assistir aí a matéria sobre uma pesquisa do SPC que mostrou que grande parte da população acima dos 60 anos possui poupança.